How do you do that? I'm listening. Hey! Hey! Whoa! Something like that. Fala aí, nação Azul Celeste, beleza? Aqui quem nos fala sou eu, Jao Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior time das Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre o Rafael Silva, que foi aí nova ausência do Cruzeiro diante do CSA. Ele ficou de fora mais uma vez de um jogo do Cabuloso na temporada. Ele que já tinha desfalcado o Cruzeiro em várias outras partidas, voltou contra o Novo Horizontino, fez gol. Era a esperança do Cruzeiro contra o CSA, mas sentiu uma dor na coxa ali, foi poupado. Então, é um jogador aí que tá, né, claro, né, preocupando bastante aí a torcida e a comissão técnica e todo mundo, né, e após nova ausência, o Pessolano comentou um pouco aí sobre o Rafael Silva e pediu calma com a situação do jogador aí no Cruzeiro. Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Então, galera, vamos falar sobre o atacante Rafael Silva, que voltou a ser desfalque no Cruzeiro na última quarta-feira, dia 20. O jogador foi cortado de última hora do jogo contra o CSA após sentir um incômodo na coxa direita ainda no aquecimento, já no estádio Rei Pelé em Maceió. A Raposa já havia divulgado a escalação com ele de titular, que acabou dando lugar ao jovem Breno. O técnico Paulo Pessolano foi questionado sobre a situação do jogador após a partida e comentou sobre as condições físicas do atleta, pedindo calma e um pouco mais de paciência com o atacante. E falou assim, ó: aquecendo, senti um incômodo, não dava pra começar jogando. Vamos ver como vai evoluindo e estamos tranquilos. Sabíamos que ele vinha de 2 anos parado, do que ele pode oferecer, das qualidades que ele tem. Todos queremos vê-lo dentro de campo, mas precisamos respeitar o tempo. Ele está colocando muito coração, dia a dia, mas ele tem essa lesão. Vamos seguir devagar, ajudá-lo de novo, porque a equipe precisa dele. Esse foi o que explicou o comandante do Cruzeiro. E galera, o Rafael Silva estava afastado desde o duelo contra a Ponte Preta pela 13ª rodada, quando foi titular pela última vez. Com um incômodo no pé direito, o jogador ficou em tratamento no departamento médico e voltou a ser relacionado nos duelos contra Fluminense pela Copa do Brasil, entrando em campo no jogo da volta e atuando por 12 minutos. E o atacante ainda entrou em campo contra o Novo Horizontino no último domingo, dia 17, e foi fundamental, marcando o gol da vitória aos 38 da etapa final. O atacante será reavaliado pelo departamento médico e vira dúvida para o duelo contra o Bahia, né, neste sábado, às 16 horas no Mineirão. A tendência é que Edu foi poupado aí no confronto contra o CSA e claro, entrando apenas em segundo tempo, ele retorna ao time titular, mas o Cruzeiro também tem o Bruno Rodrigues, que pode começar jogando, né? Tem o Luvanor, esses jogadores aí podem melhorar o ataque ofensivo do Cruzeiro aí, né, melhorar o setor ofensivo, perdão, do Cruzeiro aí, né, contra o Bahia, dando mais opções pro Paulo Pessolano trabalhar ali a sua equipe, né. Claro que a gente sente muita falta aí do Rafael Silva, que é um grande jogador, joga bola pra caramba, eu sou fãzaço aí do Rafa Silva, né, mas nesse momento, por exemplo, né, da gente ficar falando assim, a questão que tem que ser poupado mesmo, é igual o próprio Pessolano fala, né, vamos dar tempo, vamos esperar, vamos ter calma, deixar o cara se recuperar, né, não tentar atropelar tudo, porque é uma coisa ali que pode piorar, né, se você, vamos aqui, mano, a gente poupa o cara um jogo, né, ele se recupera 100% e pode jogar, né, melhor do que você forçar e o cara ter uma lesão mais grave e ficar fora 6 meses, 1 ano e acabou, né, então, tipo assim, cabeça no lugar, trabalhar certinho, né, aproveitar aí, vamos dizer, né, toda a estrutura que o Cruzeiro tem, né, vamos dizer, pra se recuperar o jogador e etc, né, claro, e tentar as vitórias em qualquer partida que o Cruzeiro entrar, né, com outras opções, né, a gente sabe que o Cruzeiro vai se especializando muito nisso, né, contratando muitos jogadores pra tentar dar opções pro Pessolano trabalhar tranquilo, né, e claro, né, um time aí que corre muito nessa questão do desgaste, é um time que corre muito em campo, é um time que se dedica muito, né, então o desgaste é normal, mas o Cruzeiro tem que trabalhar sim nessa parte um pouquinho aí, né? Então, galera, esse foi o vídeo de agora. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.